Depois que a rotação. Isso. Agora foi subindo. Isso. Boa. Tá sentindo dor? Tá perfeito o que você tá falando. Sim. Olha, porque tá fazendo jeito. Não, Nilo. Olha pra mim. Empurra com. Olha pra mim. Deixa eu fazer uma coisa, deixa eu acertar uma coisa a você. Ó, lateral. Ó. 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 Nossa! É mais empurrar. Ó, não, empurra e pressiona. Eu empurro, pressiono. Ela faz o movimento cinesiológico. Ó. Um, dois. Solto, empurro. Ela faz o movimento. Um, dois. Solto. Um, dois. Entendeu? Ó. Empurro. Isso. Vamos chegar. Vamos chegar ali. Ó. Vai. Aí, ó. Daqui pra frente a gente vai fazer outros movimentos. Que você fa... Ali, tá sentindo o que no pé? Nada? Hã? Sensação no pé, dor? Fazendo isso? É. Não. Dor só onde tá colocando a pressão. É. Na tíbia. Ó, tem mais três, não tem mais pra receber? Tem. Tem a Fernanda. Isso. Que é mais? Igor. Igor.